alguma coisa? E se você ficar distraído com o que eu vou te contar? Espião júnior do ano, bebê. Você tem que falar isso a cada 2 minutos? Eu costumava falar isso a cada minuto, mas não quero parecer convencido. Tatiana Andrews e Gork Finkter! Somos nós. Gork Finkter? É o nome que me deu? Por quê? Relaxa, seu nome do meio ainda é Perigo. Gork Perigo Finkter? Tá de brincadeira comigo, né? Claro. Mas fala aí, o que queria me contar? Agora não. Eu não vou te levantar no ar até que você me conte. Tá bom, foi mal, mas a Marissa quer terminar com você. Achei isso engraçado? Achou que isso ia me abalar? Olha, você parece gostar dela. Não, eu gosto de outra pessoa. Tava namorando minha melhor amiga gostando de outra? Acho que sim. Sabe de uma coisa? Você é um cachorro. Não, você é bem pior que um cachorro, porque cachorros são fofinhos e você não. Case. Que foi? Você é outra pessoa. Ah, nesse caso, eu também gosto de você. Muito. Eu sei. Aí, que tal depois do nosso contato entregar os papéis, a gente sair num encontro de verdade? Ótima ideia. Eu tava com vontade de uma salada tropical. Uau! A gente só namora há 2 minutos e você já quer mandar em mim. Ah, estamos no encontro! Sabe que aquele cara tava na minha mão, né? Tive certeza quando te vi estatelado no chão, senhor espião do ano. Gente, tudo bem. A Casey me contou tudo. O segredo tá bem guardado. Ele jurou de dedinho. Você falou que não ia contar. Ai, foi mal. De qualquer jeito, eu rastrei o Zane até um país longínquo do terceiro mundo. Ele tá preso numa prisão de segurança máxima. Em confinamento na solitária. Então como ele mandou aquelas flores? Ele subornou um guarda pra deixar ele usar um computador e de lá hackeou o cartão de crédito do papai. Fim da linha. O Zane não é mais uma ameaça pra sua família. Estão todos a salvo. É por isso que você é o espião júnior do ano. Dá um abraço aqui, moleque. Tudo bem. E um cara bem legal também. Ah, muito bom ouvir isso da minha namorada. Sou o quê? Ah, desculpa, eu não devia ter te chamado assim. Ah, não, tá tudo bem. Eu tô de boa com a terminologia. Eu sou a namorada dele. Ela é a namorada dele. Foi um dia longo. Te mando mensagem, bebê. Tá bom. Bebê. O Zane. Diz que é o filho dele. Oi, pai. É, o seu plano tá funcionando. Entrei.